Salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo, e dessa vez eu trago Street Fighter V. Nós vamos fazer aqui um vídeo, porque eu juntei mais de 100 pontos, mais de 100 Fighting Monies, ou Fighting Mangos, ou qualquer coisa desse tipo. E a gente vai vir aqui na loja, porque eu quero comprar o último personagem que lançou, que é Aminati, acho que é assim que fala o nome dela. Eu não tenho esse Abigail, e não tenho também o Ed. Os outros personagens eu tenho todos eles, certo? E todos esses aqui, todos eu comprei com o dinheiro do jogo. Nenhum eu gastei a minha grana no game. Então é possível comprar aí todos os personagens. É só você entrar toda semana no jogo e fazer a missão. E daí você vai juntando, demorando bastante, né? Demora um bom tempo. Você junta, sei lá, uns 5.500 mais ou menos por semana. Então demora um bom tempo. É só jogar uma vez por semana no jogo que você junta a grana, certo? Então aí está ela. Tá falando um pouquinho ali em cima como é que funciona. Vamos gastar Fighting Money, exatamente. Está adquirido. E aí? A gente ganha uma parada ali, personagem. Ela não vem com todas as roupas, né? Tem as outras roupas que são mais legais. O que, que a gente vai fazer pra... Eu acho que eu vou colocar o Sobrevivência no fácil. Daí eu vou dando uma olhada nos movimentos dela, que eu não conheço. Aqui está. Hey, can we hurry this up? I have more errands to run. Oxi, rosa? Ah, vamos rosa. Have you considered your destiny? Do you believe in fate? Aí, legal. Daí a gente já vê as cores, né? Bem, só tem duas de início. Aqui no soco fraco, ela manda essa bolinha ter um alcance até que bem curtinho, né? No médio já tá bem mais interessante. Olha aí, alcance legal. Joga a bola na cara do maluco. Legal. Forte. Ela ataca pra baixo. Ah, mas ela tem outro movimento. Pra frente ela manda direto pra baixo. Pra trás também. Pra cima. Pra baixo, só que vai ter diferença que é um antiaéreo, né? Com um soco forte. Aqui nós temos... Pera aí, cara. Deixa eu quebrar ele aqui. Pra frente... Bem, não teve muita diferença. Aí. Lembra um pouquinho a Judy, né? A Judy, ela faz essa parada com a perna. Na comemoração, quando ela ganha. Mas não tem muita coisa a ver não, vamos ver. Então, esse aqui que eu tava vendo. Aqui é antiaéreo. Esse aqui afasta, vamos ver o... Nossa, olha isso! Esse é o... Tá, aqui tem um alcance legal, mas aqui não tem muito alcance não. Esse foi o fraco, o médio. Ela realmente usa a perna. Nossa, olha isso, ela... Ok, ela usa outra perna aqui, comédia. Mas tem um alcance normal aqui e o forte. Ela ataca pra cima. Olha só. Ok. Então tá, os dois são... Isso aqui é antiaéreo, será? Esse e esse. Tá. Deixa eu aproveitar que eu já tô com o V-Trigger, vamos dar uma testada. Joga esse aqui. É um cada botão, né? É isso mesmo. Vou tacando aqui. E ela vai mandando. Tá, meio estranho, né? Ah, nossa, mas o agarrão é legal. O agarrão, ela dá um com os dois pés na cara do oponente. Deixa eu ver se recupera um pouquinho de vida. Isso. Aí, eu coloquei o modo sobrevivência no fácil, porque é realmente muito fácil. Vamos testar aqui os outros combos. Ou melhor, os outros movimentos. Pera aí, eu queria fazer o agarrão. Calma aí. Tá, esse ele joga assim. Nossa, esse aqui sobe na cabeça dele, legal. O que a gente tem no meia-lua? No meia-lua... Tá, uma vez meia-lua com fraco, ela joga a bolinha. Se eu mandar de novo, ela puxa. Tá bom, tem diferença de... Tem, olha a altura, legal. No médio ela manda um pouquinho pra cima. No forte ela manda bem mais alto. E no fraco ela manda bem baixinho. O que não deu pra entender é se... Ele, se ele encostar... Ah, não, se ele encostar não. É só na volta que causa dano. E eu posso deixar ela ali durante toda a luta? Acho que posso. E esse aqui, o que faz? E aí, né? Não pegou nele. Por que que não pegou? Venha, eu posso acionar com outro? Ah, ela... Ah, eu tenho que abaixar pra pegar. Entendi. Então esse foi o meia-lua pra frente e soco.
tem diferença com cada uma das forças. Vou testar com um chute agora. Nossa, ganhei pouquinho, hein? Com um chute meia-lua pra frente. Aqui não tem nada. Opa, pera aí. Ué? Tá, no fraco não tem, mas no médio tem. E no médio tem um bem legal, hein? Ó, que louco. Deixa eu ver. No forte não tem, só tem... Nossa, tá bom, é um ataque único aqui. Com um chute médio. Legal. E ela ainda fala um 2. Tá, beleza. E aqui pra trás... Calma aí. Não tem. O meia-lua pra trás não tem. E aqui... Também não... É, ia ser melhor eu ver os movimentos, né? Sai pra lá um pouquinho. Tá, aqui não tem muita mais coisa. Olha que louco isso aqui. Pera aí, vamos ver os ataques de cima. Como é que faz a Critical Art dela? É dois pra frente? Não. É dois pra trás? Esse aqui. Não. Esse aqui não. Esse aqui não. Esse aqui não. Será que é assim? Deixa eu ver. Não também. Calma, não tem movimento. Não tem. Olha que louco isso aqui. Ah, é pra baixo, entendi. Gostei. Esse movimento é com um chute segurando pra baixo quando você estiver no ar. Eu testei o chute forte. Caramba, lembra mesmo a Judy fazer o movimento no final. Vamos lá, eu tô ficando sem vida, né? Deixa eu ver se eu consigo pegar a defesa. Só pra durar um pouquinho. Nossa, e ele passou, cara. Pera aí, vamos dar uma fuçada aqui pra ver como é que é o. Com o Critical Art, pelo menos. Bem pra frente. Tem esses dois, usa a barra. Só tem isso? Ah, tem. Ok. Tem esse daqui também. Vou tentar usar. Pra baixo, ok. Esse aqui eu usei. Pra frente e chute. Cara, ela tem poucos ataques, hein? O ataque único ela só tem três. E aqui no golpe especial também praticamente dois, né? Porque esse daqui. Tá certo. Ah, depois você pode usar. É pra puxar. Esse empurra, esse puxa. Beleza. Aqui a gente vai testar. Aqui é dois pra frente, beleza. E aqui. Peraí, vamos lá. Caramba, me pegou. Vamos ver como é que é isso aqui. É da hora, esse eu gostei. Ah, não, me pegou. Cuidado pra não perder a luta. Vai lá, Ryu. Ah, eu posso desfazer, só que daí consome uma também. Nossa, cara, esse chute alto que é um pouquinho difícil de acostumar, por causa que ele vai atacar sempre pra cima. Ok, chute alto não, chute forte. Eu consigo recuperar alguma coisa? Eu consigo. Vamos lá, Laura. Deixa eu ver como é que é isso aqui. E aí? Calma, é assim. É um agarrão isso aqui? Eu não tô entendendo. É um agarrão, mas eu tô fazendo com um fraco. Calma aí. Tá, ela dá um pulo. Deve ser um antiaéreo isso aqui, eu não tenho a menor ideia. Deixa eu ver com isso aqui. Vem, tem que ficar baixado. Só que faz uma diferença boa, viu? Pera aí, eu preciso da barra do trigger. Deixa eu ver. Olha aí, ela dá um pulinho. Ih, cara, mas não pega exatamente na frente. Entendi. Vamos ver isso aqui. Então, ó. Fraco, médio, forte. Pera aí, me dá um espacinho. Esse aqui é muito legal, esse eu gostei. Aê. Quase morrendo aqui. Esse eu gostei. Ela dá um pulinho e mergulha para baixo. Lembra um pouquinho o Dalsim, né? E é meio lento. Ih, cara, eu vou acabar perdendo isso sim. Vou aumentar um pouquinho da defesa. É normal, é pra conhecer mesmo o personagem. Testar um pouquinho. Devia ter entrado no treino. Não pegou.
pega exatamente na frente. Vou dar uma peladinha aqui. Só na rasteira, né? Aí. Foi, pelo menos. Deixa eu ver o que dá pra fazer. Nossa, é meio lento. Esse aqui é meio lento, mas vamos tentando. O chute médio. Eu tenho que ver uma coisa muito boa, cara, depois que você compra o personagem, é entrar naquele modo de... Como é que fala? Nos desafios, não nas provas. Eu acho que é nas provas que ele ensina bastante coisa legal. Vou tentar aqui a defesa. Eu vou entrar lá e ver. Daí tem 10 provas pra você descobrir os combos. É bacana. Causa um pouquinho dano esse negócio, ó. Mas beleza. Eita, como é que você fez isso? Isso aqui joga longe? Eita! Ih, rapaz. Venha. Será? Como é que tem um negócio que tem um alcance bom? Aqui, tem que ficar jogando a bolinha pra ele não chegar em mim. Venha. Nossa, que tira pouquíssimo. Talvez. Aquele que use o escudo, né? Seja um pouquinho mais forte. Não vê tanta diferença, não. Ih, rapaz, me pegou no pulinho. Ok. Bem, pelo menos a gente aprendeu bastante. Vamos tentar no modo de desafio. Cadê? Vamos pra cá. Tem um modo história também. É legal ver tudo isso, porque daí a gente descobre... ganha grana também quando você compra o personagem, então você passa essas coisas. Aqui, demonstração. Tem dois. No volume 1 é só os antigos, então não sei nem por que eu entrei. E volume 2 é onde tem o guia de todos os personagens. Aqui. Vamos aprender. Um golpe. Tatatã, ela lança uma bola de cristal. Ok, essa a gente já sabe. Então tem diferença conforme o negócio. Ali embaixo, no meio. E ela volta. Tatatã, moverá. Mais perto. Ah, isso eu não sabia. Entendi. Vamos ver só ela usando a parada com escudo. Ah, entendi. Cara, legal. Vou testar dessa daí. Vamos ver. Ela vai no ar, derruba, nananã. Um ótimo ataque menos no meio do pulo. Vamos ver. Certo. Leva mais tempo para ser nativos. Entendi. Bem, tem um alcance grande, né? Vai depender da força também do botão. Mas é interessante. O que mais? Esse daqui... Ah, eu não usei. Ok. Tatatã, tem pra baixo. Tá, vamos ver. Usa aí. É um escudinho, uma defesa. Que louco, cara. Dá pra refletir todos os ataques. Vamos ver ela mandar um combo. E aí, né? Por que ela mandou essa bolinha ali? Tatatã. 6 orbes. Ok, essa que eu usei durante a parada lá. Usou o leve, o médio e o forte. O chute é a da esquerda e o soco é a da direita. Ou melhor, exatamente ao contrário do que eu falei. E é só isso, né? É só isso. Você vai atacando... Nossa, olha... Caramba, dá pra me dar uns combos gigantes, hein? O que mais? E é só isso. Ok. Tá certo. Vamos ver o que mais que a gente pode fazer. A gente pode ver as provas. Se bem que eu acho que eu não vou conseguir... Ah, não. Volume não, não. Tem que estar no volume 2, porque é o volume 1. Deixa eu só ter certeza. É, não tem. Vamos no 2. Só pra ver como é que ela vai funcionar em relação a combos. Tem bastante, hein? Nossa, só o tamanho dessas listas. Vamos ver. Uma coisa muito boa quando vai entrar aqui. Muda aqui, ó. De nomes pra lista de comando. Então, fraco, esse e os dois juntos. E esse aqui. Se bem que dá um tempinho, né? Olha que louco! Só que tem que ser pra baixo, talvez?
Nossa, mas dá um cantinho, ó. Olha aí, ela vai pra trás. Ih, rapaz. Eu tenho que dar uma corridinha? Ah, não. É isso mesmo. Ah, socorro. Defende o último, Ryu. Ei, Ryu. Aê, peguei você. Nossa, não tirou nada. Ok, forte. E daí, esse agachado. Depois manda com um fraco e forte. Tem diferença? Ah, tá. Ele volta pra cima. Tô entendendo. Ué, mas aqui não tem diferença. Ih, rapaz. Vamos ver como é que é mais fácil. Vamos ver o desafio. Ah, entendi. Caramba. Ok, interessante. Vamos pro próximo. Vamos pro próximo. Vamos colocar aqui pra ver o desafio. Fraco e médio. O legal é que, tipo, se você jogar o cara muito, afastar ele muito, é só usar esse negócio pra deixar ele mais próximo. Aqui a gente vai usar o shield aqui. Ah, e daí pega ele no ar. Ah, mas eu tenho que ver o timing disso aqui voltando. Isso. Nossa, tira bastante, cara. Tá. Esse aqui é um pouquinho mais difícil. Vamos ver o cara fazer. Faz aí. Eu. Ai, cara, eu gostei dessa critical art dela. É bem legal. Vamos ver o próximo. Próximo desafio. Com forte, médio. Opa! Horizon. Entendi, de pé no contra-ataque. E daí eu mando pra cima. E daí eu tenho que mandar a bola de cristal pra cima. Quando ela estiver no maluco, eu puxo. Quando ele estiver caindo. Ah, legal esse aqui, hein? Mas eu tenho que jogar ele pra cima. Nossa, é rapidinho. E agora eu mando. Tá, eu não vou conseguir fazer isso agora. Vamos ver como é que ela faz. Zoom, manda pra cima. Manda. Ah, mas ela manda com o escudo. Entendi, ela manda um escudo em todos, né? Tá bom, vamos ver o próximo. É o forte no contra-ataque. E o fraco com a bola de cristal. Ah, ele avisa ainda. Entendi. Caramba, meio complexo. Vamos ver como é que funciona. Um joga, bate. Ah, você dá uma esperada. Caramba, você espera. Nossa, cara. Deixa eu ver de novo. Ok, ela só vai servir pro final do combo pra puxar ele pra perto de você. Nossa, que bacana. Tá, vamos ver o próximo. Tudo com forte. Salto. Deixa eu só ver uma coisa. Ah, tá, tem com forte também. E com... tem com todos? Tem com todos. Não, não tem com o fraco. Só tem ou com o médio. Ou melhor, tudo lado errado. E eu não consigo fazer o movimento, né? É, não consigo fazer movimento nenhum. Mas, beleza. Vamos lá, salto. Pum, pum, pum. Aí, de pé. E ele vai... Nossa, ele vai usar o V-Trigger. Vamos ver que eu não vou conseguir. Cadê? Ele dá um pulo. Tum. Nossa, e ainda dá pra emendar em combo porque ela não usou. Tipo, ela usou só um. Tá, pra encurtar a distância, né? Vamos ver. Nossa, a partir desse aqui eu não vou conseguir fazer mais nenhum. Vamos lá. Tem que treinar muito pra sair certinho. Pulo. Tá, mas esse foi mais fraco. Eu achei um pouquinho mais difícil. Deixa eu ver de novo. Ok. Não é tão legal não, eu quero um que emende o Critical Art no fim, tipo esse daqui. Forte, forte. Caramba, vai ter até aquele movimento, vamos ver. Esse aqui deve ser o combo que causa mais dano dela. Tem diferença?
diferença se tiver com Critical Art? Eu acho que não, cara. Se tiver com Critical Art, não. Se tiver com V-Trigger, parece que não tem. Deixa eu ver de novo. Até porque ela não usou aquelas bolinhas que estavam em volta, né? Aí, ó, usou a do meio com o médio. E aí, no meio do Critical Art, elas continuaram ali. Não mudou em nada. Tirou quase 50% da vida. Eu acho que dá pra fazer combos maiores, hein? Se desse pra puxar, faltou um assim, daí tipo faz os Paranauê e assim. Beleza, bem, aprendemos bastante, mas eu tenho que passar mais isso aqui, né? Dedicar mais tempo. Vamos aproveitar e dar uma olhadinha no modo história. Que é bom que a gente descobre um pouco mais do personagem e também ganha um pouquinho de grana. Ah, eu não fiz quase nada e já tô com 4 mil ali. História individual. Aqui pra baixo. Aí, nossa, tem bastante coisa. You! I sense something incredible is locked inside you. What? Who the hell are you, lady? Where did you even come from? When you're finished growing up, the you that you are will cease to be. What are you, a fortune cookie? Calma aí, vai pra lá. Eu gostei mais da segunda cor dela do que dessa daqui. Essa daqui é legal. Mas tá bom também. Qual que eu não usei ainda? Tum, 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 tum. Vem pra cá. Será que eu consigo usar aquilo ali no final? Acho que não, que vai jogar pra longe, né? E ele recolhe? Ele recolheu. Ah, que pena. Como é que é a provocação dela? Gostei. Pera aí, vai pra lá. Aí, legal. Cara, a provocação dela é muito boa. Ô, louco. Cara, isso é muito chato. Aparece exatamente onde tá a legenda, eu não consigo ler o negócio. Capcom, arruma isso. Oh, I remember. Fate is a fixed line. However, it is not considered foolish to resist it. It's never too late to resign oneself to one's fate, even from beyond the grave. Yeah, that's it. Master's so cool. Oops, I still have errands left to tend to. Hmm. What's that? I told you, Mr. Hermit. My master has sent you an urgent warning. One body can no longer contain such evil power. Because of the tremendous... What did Master say after that? Hmm. You're talking about the power that has already come into our world again. I already knew about that. And now, be it for good or evil, those beings who are bound to that fate are starting to move ever closer to one another. Yes, yes, that's it! Also, she said that the end results of this battle of destiny are to be carefully observed. So that's what you came here to tell me? Yes. I was sent by my master to inform all parties that are involved. Well, looks like another errand complete. Now I just have to go back to master and... Oh. This power... so strong. It looks like the boy that I met may not be the only one after all. Wow, that's good timing. I suppose I can share Master's prophecy with this person as well. The power seems to be coming from over there. Huh? Halt! Who's there? O que? Eu vou lutar contra esse cara? Nossa, que porcaria. Olha isso, um forte já. Isso aqui vai matar, então.
Vamos ver. Ah, mas você defendeu, cara. Vamos usar esse negócio então. É, vamos ver um agarrão que eu tô tirando. Nossa, olha isso. Ok. É o elenco de apoio, digamos assim. What's going on? It's an intruder! A woman! It's a woman! Where? Let me see! Ah, legal. Essa pelo menos é mais legal. Tem uns movimentos diferentes. Eita, ela me envenena. Pegou? Pegou. Cadê aquele que eu prendi? Venha pra cá. Ela no mundo. Ela rebate o negócio de veneno? Talvez. Cara, mas eu gostei disso daqui. A única coisa que arremessa, né? Arremessa, se a gente tiver aquela bolinha ali depois que tiver mandado, acho que dá pra trazer de volta. I was only here to pass along my master's prophecy. But forget it. Fine, I'll tell them. Be forewarned. This power will lead everyone to great disaster. Well, now I've warned you. Be sure to tell your boss. Is she a fortune teller? Did she mean Lord Bison? Was that Lord Bison's future? So... a fortune teller. Fate is a fixed line, eh? Interesting. To resist and change one's fate, that is what comes from true power. Ok, bem, pelo menos a história dela faz sentido, não é que nem aquele último que lançaram, que foi um negócio muito estranho. Tá, então essa foi a Menatti, eu tenho que aprender a jogar com ela, obviamente, eu tô jogando pela primeira vez. Eu gostei do personagem, é bem legal, mas eu acho que faltou um pouco mais de movimentos com ela, né? Achei meio limitado ali os poucos movimentos que ela tem. Vou tentar completar os desafios com ela, passar o modo sobrevivência no fácil e tentar no médio também. Ela também tem as duas roupas alternativas, a da história e o traje de batalha. Mas eu acho que é isso, pessoal, vimos um pouquinho da Menatti. Eu finalizo o vídeo por aqui, então. Gostou do vídeo? Clique aí embaixo no botão gostei, adicione os seus favoritos, deixe o seu comentário e se inscreva no canal. Um forte abraço e até mais!